E nesta celebração vamos abrir o nosso coração ao perdão. Vamos pedir perdão ao Senhor. Vamos reconhecer pecadores. E sobretudo vamos experimentar com toda a confiança a sua misericórdia para podermos celebrar mais dignamente esta Santa Missa. Senhor Deus, poder de Deus,
Oremos. Posso chegar à felicidade eterna por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Fala o Senhor, farei correr para Jerusalém a paz como um rio e a riqueza das nações como torrente transbordante. Os seus meninos do peito serão levados ao colo e acariciados nos joelhos. Como a mãe que anima o seu filho, também eu vos confortarei. Em Jerusalém sereis consolados quando virdes alegrar-se-á o vosso coração e como a gordura tomarão vigor os vossos joelhos, falando o Senhor, manifestar-se-á aos seus servos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Gálatas. Irmãos, longe de mim gloriar a não ser na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo, pela qual o mundo está crucificado para mim e eu para o mundo. Pois nem a circuncisão, nem a incircuncisão valem coisa alguma. O que tem valor é a nova criatura. Paz e misericórdia para quantos seguirem esta norma, bem como para o Israel de Deus.
para haver-te ninguém em que tu, porque eu trago no meu corpo os estigmas de Jesus. Irmãos, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com o vosso espírito. Amém. Palavra do Senhor. Recompense e ajude. Oremos, irmãos. Oremos, irmãos.